Produções Porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos, fazendo mais um vídeo para vocês, pessoal, inscrito no nosso canal, onde eu vou estar fazendo aí uma instalação de algumas bancadas que já está aqui em cima da alvenaria, né, alvenaria de concreto, aqui na cidade de Promissão, né. Nós vamos fazer essa instalação, esse revestimento aqui com o porcelanato da Vila Greza. É um porcelanato branco, pessoal, só que eu não lembro o nome dele. Assim que eu lembrar, depois eu vou falar aí no vídeo para vocês, porque ainda tem uma ilha aqui que eu vou estar fazendo o revestimento também, ó, dessa ilha aqui. Eu vou estar fazendo o revestimento dela também, né? É feita toda de alvenaria de concreto e vou fazer também esse revestimento. Mas, primeiramente, eu vou estar fazendo aqui o revestimento desse balcão em L. As peças já estão todas nas, né, medidas corretas, só está instalado, só está colocado em cima, não está ainda passada a argamassa, eu vou estar passando ainda aqui, ó, e vocês acompanham aí em vídeo aí para vocês verem como que é feito o revestimento em alvenaria com bancada de porcelanato aí, tá bom? Então tem sempre, primeiro passo é passar a massa, né, tanto na parte da alvenaria quanto também na peça do balcão, para não ficar oco, né, na hora de bater assim, ó, não ficar aquele ar na peça, né? Pode ser que caia alguma coisa pesada, aconteça de quebrar, beleza? Então vamos acompanhar aí essa instalação. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal, dá o super like aí, né? E também ativa o sininho de notificações aí para ficar por dentro de todas as novidades do mundo da porcelanaria, beleza? Vamos lá então, essa instalação, então, vamos lá! Aí, meus amigos, a primeira peça aqui já instalada, tá? Vamos apanhar aqui o nível para vocês verem, né? Essa peça aqui, ela tem um tamanho de mais ou menos uns 77 de comprimento. Aqui vai ter várias emendas, tá, pessoal? Porque o material que nós estamos usando aqui é o material da Vila Greza, o tamanho de 1,06 m por 61 m, certo? Então vai ter uma peça aqui, eu vou usar uma peça grande aqui onde vai o cooktop,
né? Uma peça do piso grande. E aqui vai uma outra lá. Ainda vou passar a massa aqui. Primeiramente eu vou instalar essa daqui, tá? Essa daqui do rooftop, para depois instalar essa daqui. Eu já adiantei no vídeo para vocês verem como que foi a instalação dessa. Tá em nível, eu coloco o nível assim, mas dá também nível de assim também, ó. Tem que dar nível dos dois jeitos, né? Tanto na parte cruzada como na parte assim reta, né? Que nem tá aqui no vídeo, né? E assim também. Também tem que estar nível. Beleza? Vocês têm que bater com o martelinho ou com a mão mesmo para sentar, passar a argamassa tanto na alvenaria quanto também na peça, né? Na bancada, beleza? Agora eu vou instalar essa daqui, vou passar a massa na peça e vocês acompanham aí até o final desse revestimento aqui nessa alvenaria. Essas aqui estão soltas ainda, tá? Eu deixo elas aqui só por questão de segurança mesmo, depois eu vou fixar ela aí, beleza? Então vamos lá então.
Aí, meus amigos, agora o balcão já finalizado aqui, já montado. Eu peço desculpa por ter feito alguns cortes aí na hora da montagem, porque o meu celular ele não grava muito tempo, tá? Tem que fazer uns cortinhos aí. Mas qualquer dúvida aí, vocês podem comentar aí nos comentários que eu vou estar respondendo cada um de vocês aí, beleza? Como eu falei pra vocês, deu algumas emendas. Aqui ainda eu vou passar a massa plástica aqui, ó. Nesses vãozinhos aqui, eu fiz uma junta seca. Aí vai ficar imperceptível aí as emendas, né? Pra não ficar muito aparente aí, que nem vocês estão vendo. Mas a hora que passar a massa plástica aí, ó, ela dá uma... Ela tira um pouco aí dessa visualização aqui das emendas, né? A massa plástica branquinha aí, né? Então é isso aí, pessoal. Já está instalado aí na alvenaria, como vocês viram. Feito o revestimento em cima da alvenaria de concreto. Ainda eu vou revestir essa ilha aqui, ó, que vocês estão vendo, né? Que vai ser um material de grande formato, porcelana de grande formato, né? Vai ter assentado aqui, tem o pé duplo. E aqui vai ser a parte da pia, né? Fica top aí. O material também vai ser um material branco. E aqui é o começo, né? O começo desse revestimento aí, pra vocês verem, tá pegando certinho. Qualquer dúvida é só comentar aí nos comentários que eu vou estar respondendo cada um de vocês aí, beleza? Então fica com Deus, forte abraço, se inscreva no canal, tá, pessoal? Não esqueça aí de se inscrever no canal, tá? Se inscreva no canal aí. Fica com Deus, forte abraço e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser. Valeu, meus amigos!